Opa, já tentou de tudo, já tentou de tudo mesmo para resolver essa questão, mas não conseguiu? Se a sua resposta for sim, vem comigo que essa correção é para você. Eu sou o professor Marcão, uma boa tarde a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda à correção do KISS. Então, família, sem mais delongas, sem querer querer corococó, caneta e papel na mão e simbora, vamos lá vamos corrigir essa questão, eu sei que você está bolado, então vamos lá simbora para cima deles está aí o probleminha primeira coisa que a gente vai fazer no exercício é interpretar então a primeira coisa é interpretar primeiro a gente interpreta depois a gente resolve e para interpretar a questão nós utilizamos a primeira técnica do método MPP, que é o Método dos 50. Qual é o mantra MPP do Método dos 50? Sublinhar para interpretar. Beleza? Então, primeiro a gente interpreta, depois a gente resolve. Vamos lá, começando aqui a brincadeira: ó, no sapatinho. Vamos lá. Os frangos de determinado pecuarista. São classificados em três categorias, A, B e C. Sabe-se que, aí vem a primeira afirmação, todo frango do tipo A é também do tipo B. Segunda afirmação, existem frangos do tipo C que também são do tipo A. Considerando-se essas informações, é correto concluir que? Então, família, baseado nas afirmações, eu já sei né, que essa questão é um probleminha clássico né, de diagramas lógicos. Então, ficou muito claro isso para mim: ó, sublinhar para interpretar. Então, interpretando a questão, eu já sei que é um probleminha sobre diagramas lógicos. É, como é que eu sei que é um probleminha sobre diagramas lógicos? Vamos lá. Pelas expressões. Ó, a primeira afirmação aparece aqui o todo. E a representação do todo né, é um diagrama lógico, ou seja, tem como representar essa afirmação aqui através de uma ideia de conjunto. A segunda. Afirmação a mesma coisa, o existe. Eu também posso representar, né, essa segunda afirmação que tem ali o existe, através do diagrama lógico, ou seja, através da ideia de conjuntos. Tá, qual é a ideia do todo? A ideia do todo é uma ideia de inclusão, ou seja, é a ideia de um conjunto dentro do outro. Qual é a ideia do existe? É a ideia de pelo menos um. É a ideia de interseção. Existem frangos do tipo C que também são do tipo A, ou seja, pelo menos um. A ideia é o quê? De interseção, ideia de parte comum. Então, essas duas frases, resumindo, eu posso transformar essas duas frases né, em um ou mais diagramas lógicos. Ou seja, eu posso usar a ideia o quê? de conjuntos. Para interpretar essa questão, e você vai ver através da ideia de conjuntos, né? Eu consigo matar essa questão. Se você não fizer o desenho, se você não fizer o diagrama, você vai se enrolar, você vai acabar se enrolando. Você vai achar até que tem mais de uma resposta. Então, essa questão prova o que eu venho falando aí em várias aulas: tem que saber fazer o conjunto. Tem que saber fazer o diagrama porque esse tipo de questão vários alunos gostam de fazer ali, interpretando. Mas tem situações que não tem jeito. Você tem que saber fazer o diagrama, tem que saber fazer ali a ideia do conjunto. Beleza, então deixa eu sair daqui porque eu vou precisar ali. Eu preciso ali de espaço. Então vamos lá, deixa eu sair dali e vamos que vamos. Vamos lá, começando aqui. A primeira afirmação. Todo frango do tipo A é também do tipo B. Então, como eu falei, o todo tem a ideia de inclusão. Quando eu falo todo frango do tipo A é também do tipo B, significa que o conjunto A, que o conjunto A, ó, que o conjunto A vai estar tá dentro que do conjunto B. Conjunto A vai estar tá dentro do conjunto B. Agora, a segunda afirmação: existem frangos do tipo C que são do tipo A. A ideia do existe é a ideia de interseção. Só que aí tem uma parada: esse tipo de problema você não pode extrapolar, você só pode se basear no que o problema está falando. Se liga. Em nenhum momento ele estabeleceu aqui uma relação entre o C e o B. Ele não fala nada do C e do B. Então, você pode tirar duas situações daí, né? duas hipóteses. Ou o C, ou o C está todo dentro do B, ou o C, né? Pega um pedaço do B. Eu tenho duas situações aí, ó. Então eu vou representar isso no desenho. Eu posso ter todo o C dentro do B, que seria isso daqui, ou vou fazer até outro desenho aqui, ó. Vou fazer aqui embaixo, senão vai ficar ruim para ver, ou, ó, ou eu posso ter algum c né, dentro do b, ou seja, eu tenho essas duas situações aqui entre o b e o c, porque o problema não falou nada. E isso aqui vai ser fundamental para a gente matar o problema. Se liga na parada. O que que eu posso concluir? Né? O que que é verdade segundo esses dois desenhos? É isso que o problema está falando para a gente. Olha que interessante. Letra A. Eu posso garantir para você, eu posso chegar a essa conclusão que todo frango do tipo B é também do tipo A? Não. Eu não posso garantir isso. Por quê? Ó, esse frango aqui é do tipo B, mas não é do tipo A. Ó, e isso acontece também nesse desenho. Esse frango aqui é do tipo B e também é do tipo A. Não é do tipo A. Então. A letra A ela está fora, ela não é verdadeira. Eu não posso garantir isso para você. A letra B, todo frango do tipo B é também do tipo C. Eu também não posso garantir isso para você. Eu não posso falar para você que isso é verdade, porque ó, esse frango aqui ele é do tipo B e não é do tipo C. Esse frango aqui. Também é do tipo B e não é do tipo C. Então, isso daqui não é verdade. Né? Em ambos os desenhos. Né? A letra C. Todo frango do tipo C é também do tipo A? Todo frango do tipo C é também do tipo A? Não necessariamente. Eu não posso garantir isso para você. Ó, esse frango aqui é do tipo C e não é do tipo A. Aqui também acontece isso. Ó. Esse frango aqui é do tipo C, entretanto, ele não é do tipo A. Agora que você tem que prestar atenção, ó, que é na letra D e na letra E, tá? Letra D. Algum frango do tipo B é também do tipo C? Sim, com certeza. Isso eu posso garantir para você. Por quê? Porque isso daí vai acontecer em ambos os desenhos. Essa afirmação aqui, ela é verdadeira em ambos os desenhos. Olha aqui o primeiro. Algum frango do tipo B é C? Sim. Aqui, ó. Esse frango aqui, ó. Ele é B, ele é B, né? E ele também é C. Isso é verdade. Esse frango aqui, ó, ele é B e ele também é C. Então, essa afirmação aqui, ela é verdadeira em ambos os desenhos. Então, com certeza, a letra D é o nosso gabarito. Ah, Marcão, a letra E também está certa aqui na minha análise. Eu vou te provar que não. Eu vou te provar agora que não. Por que, que a letra E não está correta? Olha a importância do desenho. Estou te dando uma mini aula aqui, hein? Se liga na parada, hein? Isso aqui é a mesma coisa que eu ensino lá no nosso curso específico do MP São Paulo, que eu vou falar daqui a pouco para vocês. Eu vou até mostrar esse curso por dentro para você. Beleza? É a mesma coisa que eu ensino lá para galera que faz parte do grupo dos 5%. A galera do nosso conteúdo pago. Então preste atenção. Marcão, a letra E também tá certa. Vamos lá. Algum frango do tipo C não é do tipo B. Ó, algum frango do tipo C não é. Não é, do tipo B. Vamos lá. No, no segundo desenho, sim. Ó, no segundo desenho, sim. Ó, esse frango aqui é do tipo C e não é do tipo B. Então, essa afirmação seria verdadeira. Agora, no primeiro desenho, não. Ó, no primeiro desenho, não. No primeiro desenho, essa afirmação aqui é falsa. Né? Essa afirmação aqui... Ela não se sustenta no primeiro desenho. Ela é válida no segundo, mas não é válida no primeiro. Ou seja, ela passa a ser o quê? Duvidosa. E a conclusão, ela não pode ser duvidosa. Ela tem que ser o quê? Verdadeira. Ou seja, ela tem que ser incontestável. Ela tem que atender os dois desenhos. Ela não pode atender apenas um. Né? Repetindo, a letra E, ela é verdadeira no segundo diagrama no segundo diagrama. Entretanto, no primeiro ela não se sustenta. Ela já passa a ser falsa. Beleza? Então gerou uma dúvida. Se gerou uma dúvida, né, ela não pode ser a conclusão, porque a conclusão ela tem que ser incontestável, ela tem que ser verdadeira. E a única que é verdadeira e é incontestável, ou seja, que atende os dois desenhos é a letra D de dado. Legal? Beleza, então família, tá aí a solução do quiz, beleza? Agora eu quero falar com você que está se preparando aí para o MP São Paulo e tem dificuldades com matemática e raciocínio lógico, tá? tá aqui o nosso curso teórico, tá? E esse curso de matemática e raciocínio lógico ele está com cinco bônus tá legal e esse curso ele vai te levar realmente para um outro nível tá é um curso idêntico né bem parecido ali deixa eu até voltar bem parecido com o curso do TJ São Paulo aprovamos vários alunos no último concurso e tá aí a oportunidade de você estudar com a gente eu vou até mostrar para você aqui como é que é a estrutura do nosso curso, tá? Vou mostrar o curso aqui por dentro para você analisar, para você ver realmente que não estamos de brincadeira. Que aqui o bagulho é doido, irmão. Aqui é realmente para passar. Aqui realmente o seu investimento é para passar. Aqui não estamos de brincadeira. Então, tá aqui, ó. Esse é o nosso curso do MP São Paulo, né? Você vai ter uma senha, né? Obviamente, vai entrar lá na área do aluno, aí vai aparecer lá o seu curso, no caso o do MP São Paulo, correto? Aí você vai clicar aqui, ó, vídeo, Vide... vídeo aulas, vídeo aulas, você vai clicar aqui, ó, pum, clicou aqui, tudo lindo, vai aparecer aqui o seu curso. Aí já está tudo ali organizadozinho, já está tudo bonitinho para você não pular nenhuma etapa. Primeira coisa que você vai fazer, você vai clicar aqui, ó, no vídeo de introdução ao curso, né? Aí você vai clicar aqui, e vai assistir a aula, né? Nós vamos explicar para você tudo bonitinho a tríade do método MPP, aonde você tira as dúvidas. Então esse vídeo aqui ele é muito importante, né? Para você aí entender né como é que funciona aí o nosso curso tá legal então esse seria o vídeo de introdução ao curso aí depois começa né o curso ah lá curso de raciocínio lógico curso de matemática básica matemática aí vem o curso de exercícios né E também nós colocamos aqui as aulas do YouTube caso você queira, né, assistir para você não ficar indo lá no YouTube, tudo mais, ó. e é só você clicar, ó, clicou aqui, ó, raciocínio lógico. Você vai clicar e vai aparecer, né? Todas as aulas a primeira aula, relações arbitrárias entre pessoas, lugares, eventos. Então, um probleminha clássico de associações lógicas. Aí você vai clicar aqui, né? Vai aparecer a aula para você assistir e é tudo bem organizado tem um material aqui para você baixar ó, já abaixo do vídeo né, tem um material e lá embaixo você vai encontrar o campo para você tirar a sua dúvida esse é o nosso diferencial você não está sozinho então abaixo de cada aula já tem um campo para você enviar a sua dúvida você pode também ali adicionar né, algum PDF caso você queira né? aí você coloca aqui o assunto né? coloca aqui o assunto, né? No caso aí seria, né? Associações lógicas, você vai colocar aqui, ó. Associações lógicas. Tranquilão. E aqui você vai colocar a sua dúvida. Pá, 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 pá. Quiser anexar algum documento, tem aqui, aí você vai e envia pra gente. Né? Você vai apertar lá o enviar. olha lá, seu e-mail foi enviado com sucesso ficou claro? Então, não tem muito rodeio, não tem muito blá blá blá. É bem tranquilo, né? Enviar dúvida. E, cara, é esse curso que vai te levar aí para um outro nível. Então, se você ficou interessado, clica aí, ó, O Júnior tá colocando aí o link já há algum tempo aí no chat, né? Aproveite aí a nossa promoção. O curso tá com valor promocional. Tá? Vou colocar aqui o valor para vocês. Quem tiver interessado, deixa eu voltar aqui para a tela da nossa aula. O curso tá com valor promocional e cara é a grande oportunidade de você virar realmente esse jogo, de você mudar aí a história da sua vida. Deixa eu tirar aqui o papel que tava aqui em cima e vou anotar aqui para você, tá? Até anotei aqui na minha colinha, tá? O curso se fôssemos cobrar tudo que nós oferecemos, seu curso sairia por R$ reais São cinco bônus, né? Mas hoje você está levando tudo isso por 12 de 30 e ou 2.97 à vista. Legal? Esse é o valor do seu investimento. O Júnior tá colocando aí não perca essa oportunidade, porque quando sair o edital, vai mudar o valor, cara. E não preciso nem falar para você, né? Quem começa antes, né, aproveita melhor aí o concurso, né? O resultado com certeza né, tem grande chance de você ter um resultado, né, bem melhor do que você, ah, Marcão, vou comprar o curso faltando, né, uma semana para a prova. Cara, eu vou orar por você. Beleza? Qualquer dúvida entre em contato aqui por esse número do WhatsApp, número do Júnior 021 9702 99443. Beleza? Então, família, é isso aí. Mostrei o curso, né? Resolvi aqui a questão. Estamos juntos, né? Muito obrigado aí pela sua presença, né? Uma boa tarde a todos. Né? siga-nos nas nossas redes sociais e matemática aqui, ó, para passar. Insista, persista e não desista. Valeu, um abraço.